De onde tu tirou esse bagulho de todo o Nicolas Cagezinho? Cara? Não sei, cara. Um dia de manhã eu me acordei, tava penteando o meu cabelo e sei lá, viajei porque num filme uma vez ele tava com o cabelo penteado para trás. Uhum. E eu associei a imagem, me veio a imagem do filme e eu falei: hoje eu tô todo Nicolas Cagezinho. de crer. Me fluiu. Explodiu de um ah, jeito absurdo. Senhora. Não sei como é que a galera não enjoa disso, cara. <laughs> Tu já tá de saco a galera fala direto, né, velho? É que eu escuto 24 horas. Né? <laughs> é, velho, né, eu tô, tô na rua, ô, fala isso aqui, ah, né, todo Nicolas Cagezinho. É, mas... <laughs> todo dia, dia todo, todo dia. essa porra. Foi, bom, mas foi esse vídeo aí que me apresentaram pra eu saber quem que era o Daniel também. não mas já tinha estourado há um bom tempo atrás. O Whindersson Nunes compartilhou um vídeo meu lá no começo, quando eu fazia conteúdo de roça com a minha mãe, lá né? Ah, que da hora. A gente ia pra lavoura colher milho e e eu sempre tava com o celular na mão até falar um pouco dessa parte aí que eu comecei a gravar pela solidão por estar tá sempre sozinho e devido à solidão eu tava sempre interagindo com o meu telefone porque não tinha amigos para interagir né e eu queria mostrar para os meus amigos que não tava comigo como era legal a banda que eu tava ali na roça com os bichos mostrar minha mãe mostrar como ela ficava braba com as paradas ela ficava brava com o quê? Ah, com tudo. <laughs> ela tem pavor de celular, ela detesta Entendi. telefone. Daí dava uma resenha da maneira, né? E começou assim, daí naquela época deu um boom, né, cara? Teve vídeo com mais de um milhão de acessos na fanpage. Caralho. Daí o Whindersson Nunes compartilhou, falou que eu era o Julinho do Cocoricó. <laughs> Parece um pouco E mesmo. daí passou... <laughs> Passou, passou, só faltou <laughs> as pintinhas. É. Daí passou um, passou um ano, um ano e pouco, deu o um segundo boom agora, né? Depois que eu perdi meu Instagram, eu tinha um Instagram com 40 mil seguidores, nunca passou disso. Ele ficou um tempão, assim, não crescia. Daí eu fiz, fiz um Instagram novo, conheci o Vinícius. O cara que tá me ajudando agora, ele ajudou a, a alavancar o negócio. Ele usou umas estratégias bem maneiras que foi... Fazendo com que subisse mais rápido o público, né? Entendi. Devo. ele conseguiu passar dos 40? Eu devo tudo isso a ele agora, né? Graças a Deus. Tem sido uma parceria bacana e. Maneiro. E ele chegou como divisor de águas na parada. E daí no meio disso veio esse meme aí, né? Do Nicolas Cadezinho. Mas ele já tava comigo há um tempinho. Que dica já. que ele deu pra você que você mudou assim do seu. Como você fazia as paradas? Não, ele, ele monta. Os, ele monta os rios, ele. Entendi. Uhum. Ajuda a responder comentário dos fãs, que é muito importante. Eu também ajudo às vezes. É porque agora tu explodiu tanto. Que a não interação como, com né? o público, eu acho que é um, um checkmate, né? Que o pessoal, se ele comenta na sua foto, ele quer ver uma resposta ou pelo menos uma curtida, né? Verdade. É uma estratégia infalível, eu acho. Pode crer, é interessante. É mesmo. bom que engaje o cara Sim. também, né? O cara se amarra, vê que tu tá ali. É, ele vê, bah, o cara tá vendo meus comentários, tá vendo que eu comento. Uh -huh. eu, eu vejo, obrigado por, por todos os comentários aí. A gente vê quase todos, nem sempre dá tempo de responder. O que deu uma travada agora foi o direct, porque o direct é. Bah, mano, é. Lutada. Infinito, infinito. Você tenta subir não vai acabar nunca mais as mensagens. Caralho. Daí, Boa, tá famosão, hein, o cara? direct a gente deu uma segurada nele, a gente tenta responder alguns, mas é bem difícil, cara. Entendi. Mas...